長、まさかあんたが同じ悪魔の実を作ったのか？そう、人工の悪魔の実はゾーン系のみ製造できる。どんな特殊な実も莫大な金と時間があれば、おそらくその全てが再現可能。なお覚醒は未確認じゃ。ロギア系は手を尽くしたが難しいな。しかしそこから特殊な血液を生成し投与することで、アラミシア系は能力者の血統因子が手に入れば能力を得られることが分かった。Curiosidades da cena. No mundo de One Piece, o Dr. Vegapunk, o gênio científico mais renomado, ousou desafiar os limites da própria natureza ao criar as cópias de Akuma no Mi. Essa inovação revolucionária abre um leque de possibilidades intrigantes e perigosas, prometendo mudar o curso da história para sempre. Como vocês já tinham visto anteriormente, a Akuma no Mi de Momonosuke era uma cópia da Wo-Wo no Mi comida por Kaido. Ou seja, se Vegapunk tivesse tempo e recurso, ele poderia fazer cópias de várias Akumas no Mi. O que poderia ser muito bom, afinal de contas, muitas doenças poderiam ser curadas graças a essas frutas. Mas ao mesmo tempo, nas mãos de pessoas erradas, poderia ser muito perigoso. Imagine só, se alguns terubitos tivessem a ideia de mandar fazer várias cópias da Ope Ope no Mi e a partir daí ameaçasse a população para que eles a comessem e depois usasse os poderes para torná-los imortais. Já é chato demais ver um terubito sendo arrogante. Agora, imagine vários Tenryubitos arrogantes e imortais. Com certeza, o mundo de One Piece ia viver um período de caos e trevas sem nenhuma esperança de melhora. Mas agora eu quero saber de vocês. Se você pudesse comer uma cópia de uma Akuma no Mi, qual seria? Deixa aí nos comentários e vamos resenhar. Dito isso, por enquanto isso é tudo. Eu fico por aqui, um abraço e fica com Deus.